Vamos agora com, para você que está acompanhando a gente, vamos agora com a previsão do tempo para toda a região sudeste e também para todo o Brasil. Fique por dentro do tempo e a temperatura com a WA. Nesta segunda-feira, a zona de convergência intertropical deve favorecer o aumento da instabilidade sobre parte da região norte e nordeste do país. A previsão para o nordeste do Pará e centro-oeste do Maranhão, para o norte do Tocantins, litoral e extremo sul da Bahia, é de chuva a qualquer hora, predomínio de céu nublado e poucas aberturas de sol. Na região de Belém e no litoral do Maranhão, a chuva pode ser forte e volumosa. No litoral do Espírito Santo, tem previsão de muitas nuvens e pouca chuva. A chuva será fraca e rápida nesta segunda-feira na região de Natal, de João Pessoa, de Recife, na região do Grande Rio e na região dos Lagos, no Rio de Janeiro. O sol deve aparecer entre muitas nuvens no litoral paulista. Tem previsão de sol forte, ar seco e nenhuma chuva na região sul do país, no centro-oeste e sul do estado de São Paulo, no estado de Mato Grosso do Sul, centro-sul de Mato Grosso, no sul de Goiás, de Rondônia, no norte da região norte do país, em Sergipe e Alagoas e nas demais áreas do centro-leste de Pernambuco e da Paraíba. Nas demais áreas do país, previsão de sol pela manhã e pancadas de chuva entre a tarde e a noite. Mas as pancadas já vão começar no período da manhã, na região de Manaus e no sudoeste da Bahia. Agora com notícias aqui de Iturama, previsão do tempo, você que está acompanhando a gente para esta segunda-feira, sol com algumas nuvens, não há previsão de chuva. Temperatura mínima 19 graus e a máxima de 32 graus, umidade relativa do ar, a mínima de 36% e a máxima de 75%. Essa foi a previsão do tempo para Iturama e para toda a nossa região.